Você sabia que o seu comportamento tem uma relação direta com o seu sucesso ou com o seu insucesso? No mundo dos investimentos? Pois bem, hoje vou falar de sete vieses comportamentais. E aí, se você identificar que se Mirna já aconteceu comigo, coloca nos comentários para eu saber, viu? Desde os tempos mais remotos da teoria econômica tradicional, os pensadores assumiram que os agentes econômicos sempre agiam de maneira racional. Porém, na prática, sabemos que não é bem isso que acontece e que o comportamento humano nem sempre é racional, especialmente quando se trata de money, dinheiro. Número um, o viés da disponibilidade. Deixa eu explicar. Esse comportamento acontece quando investidores tomam por verdadeiras as premissas baseadas na facilidade que tem de se lembrar de certas informações. Dessa forma, eles podem considerar que algo provavelmente vai acontecer. Com base nas informações mais recentes que eles se lembram, um exemplo disso para ficar claro para você é o seguinte: os ataques de tubarão pelos números é algo que acontece de forma não muito frequente. Porém, quando acontece é amplamente noticiado, o que faz com que as pessoas tendam a acreditar que é um evento recorrente e que vai continuar acontecendo de forma frequente. Algumas pessoas até deixam de ir à praia por conta das notícias, mesmo que onde elas residam não haja nenhum histórico de ataque de tubarão. Isso acontece devido à disponibilidade de informação. E trazendo ó para o nosso mundo, mundo dos Investimentos, um bom exemplo disso é o ouro. É um investimento que sempre existiu, que tem um comportamento volátil e que em momentos de crise ou incertezas tende a ter uma subida de preço. Recentemente, devido ao excesso de informação e notícias a respeito desse tema, muitos investidores eles decidiram partir para o investimento em ouro, acreditando-se a melhor coisa do mundo acreditando que essa tendência de alta vai continuar para sempre, gente, tudo que sobe e desce, tá? Decora isso. Porém, basta e uma rápida análise no gráfico com a cotação histórica do ativo para ver que nem sempre é assim. Inclusive, no período de 2011 a 2016, o preço do ouro caiu mais de 40% e só voltou para o patamar de 2011 em 2020. Então, na maioria dos casos recentes, os investidores eles entram no ativo influenciados de fato pela disponibilidade deles. Pelas notícias que vem pra gente. Segundo viés comportamental, o da prova social. Esse comportamento análogo ao da pessoa que precisa se sentir parte de um grupo para que se sinta bem, é natural do ser humano e também observado quando falamos dos investimentos. Saber que você está investindo. No que todo mundo está falando, que é bom no momento, pode ser muito reconfortante, né? Porém, pode nem sempre ser a melhor opção, sobretudo hoje em dia, quando qualquer um pode falar qualquer coisa sobre qualquer assunto na internet e que nem toda informação é independente. Então, tenha muito cuidado com que você ouve e tome as suas decisões de investimento baseado na sua própria estratégia não porque todo mundo tá fazendo igual. OK? Terceiro, o efeito manada. Esse efeito é observado quando muitos investidores seguem determinada tendência de mercado sem entender direito por quê, somente porque os outros estão fazendo. É muito comum gente observar quando acontece uma corrida para determinado ativo que faz inflacionar os preços. Ou um movimento contrário de saída, o que faz com que os preços desabem no mercado. Por isso é importante que você tenha clareza do porquê está investindo em cada ativo da sua carteira e desconfie que pode estar acontecendo um efeito manada até quando, no grupo da sua família do WhatsApp, começa a ter indicações de ações para comprar por favor, quando chegar neste ponto, muito cuidado. Número 4, efeito posse e eu já vou explicar. Será que você já sofreu disso? Esse comportamento aparece quando a gente dá um valor muito alto a determinado ativo descolado da realidade dos preços praticados no mercado. Um exemplo da vida real pode ser aquele carro velho que já não tem lá grande valor de revenda, mas que para o dono tem aquela carga emocional que faz com que ele acredite que vale muito mais do que o mercado está disposto a pagar. E isso pode acontecer também no mundo dos investimentos, sobretudo no mercado de ações. Pode ser uma empresa que o investidor comprou a x reais, mas que seja por causa das circunstâncias de mercado ou mesmo pela má gestão, acabou perdendo os fundamentos e hoje está valendo no mercado metade do que ele pagou. Porém, por causa desse efeito posse de já ter comprado ação por x, ele se recusa a vender, mesmo correndo o risco de perder ainda mais. Então, nada de apego. Emocional os seus investimentos, ok? Já identificou algum comportamento? Que eu ainda vou falar mais comportamentos? Então deixa o like pra gente aqui e se inscreve nesse canal se você ainda não é inscrito. Número 5: Aversão à perda. Segundo os estudos em economia comportamental, o efeito psicológico da dor de perder é duas vezes maior do que o prazer de ganhar. A maioria dos investidores é orientada por esse comportamento. Dessa forma, o investidor geralmente tende sim a correr mais riscos no esforço de evitar perdas do que de obter ganhos. Isso pode acontecer na prática. Por exemplo, ao você comprar uma ação e vender ao primeiro sinal de valorização por medo de uma Perda futura, ou mesmo de manter uma ação claramente sem futuro na sua carteira, na esperança de que você vá pelo menos voltar ao valor original pago e assim. Evitar realizar uma perda. Em todo caso, é fundamental que você saiba diferenciar o racional do emocional para evitar que esse comportamento influencie negativamente as suas decisões. E aí? Quem já evitou vender porque está aí na esperança que volte ao mesmo patamar? Porém, a gente tem que analisar os fundamentos, ok? Número 6. Excesso de confiança. Ah, tem muita gente confiante nesse mercado, viu? E esse comportamento é típico do investidor que se acha um inteligentão da turma e é observado quando a confiança subjetiva na sua própria habilidade é maior do que seu desempenho real. Isso acontece quando o investidor julga entender de determinadas informações e cenários muito além do que as informações de fato dão conta, ou seja, ele acha que. Tem aquela visão além do alcance e está enxergando o que mais ninguém vê. Então, nada de se achar o novo Warren Buffett, ok? Estude, aprenda e mantenha o seu pezinho no chão. Número 7: o viés de confirmação. Esse comportamento é a tendência que algumas pessoas têm de buscar somente informações que confirmem. Aquilo que ela já acreditava ser verdade, mas que só precisava de mais alguém para confirmar. É tipo aquela pessoa que vai se aconselhar só com quem vai dizer aquilo que ela quer ouvir. No caso dos investimentos, acontece a mesma coisa. Se a pessoa acha que deve investir em determinado ativo e tem tendência a esse comportamento, ela só vai atrás das notícias e dos relatórios que. Certifiquem, né, que esse investimento é de fato bom e nunca notícias negativas. É o chamado investidor torcedor. Você com certeza conhece uma dessas pessoas. Se quiser fazer o teste, é só perguntar para ele por que ele investe naquele ativo e vamos ver o que que ele vai te apresentar, somente notícias boas, com certeza, viu? Agora não tem esse comportamento de torcedor e escolha seus investimentos baseados em fatos reais, ok? E não informações enviesadas. E você identificou algum comportamento? Já teve algum desses comportamentos? Já foi lá e investiu com algum desses vieses? Coloca aqui embaixo para mim nos comentários. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.